Já há alguns anos, a instalação de rodas gigantes fixas tem se tornado algo bastante promissor para o setor de turismo e, consequentemente, está sendo replicado em várias cidades estratégicas para isso. Nesse vídeo, a gente vai falar sobre essa tendência logo depois da vinheta. Oi, pessoal, eu sou o Matheus aqui do Plena Diversão, onde a gente compartilha vários conteúdos relacionados a parques e atrações turísticas nacionais e internacionais. Antes do vídeo, como sempre, por favor, já se inscreve no nosso canal se você ainda não é inscrito, já deixa seu like, suas primeiras impressões nos comentários, que isso ajuda a gente demais a fazer com que os nossos vídeos alcancem cada vez mais público. Fechado? Como mais uma forma de fomentar o turismo nas suas principais cidades, muitos países ao redor do mundo investem muito de seus esforços, claro, junto a vários investidores locais, na construção, na instalação, na verdade, de rodas gigantes fixas nesses locais estratégicos. A gente tem ótimos exemplos para citar que seguem justamente essa linha de pensamento, como é o caso da London Eye, lá em Londres, tem também a em Dubai, nos Emirados Árabes, tem a High Roller, lá em Las Vegas, aí já nos Estados Unidos, tem a Singapore Flyer, lá em Singapura, e também a Big O, no Japão. Por aqui, essa tendência está vindo realmente com tudo e deve nos trazer aí grandes atrações nesse estilo nos próximos anos. E entre os principais projetos, os primeiros projetos dessa magnitude que já estão funcionando, já viraram realidade, a gente, claro, não pode deixar de citar a Rio Star, lá no Rio de Janeiro, e a FG Big Wheel, em Balneário Camboriú. A gente, inclusive, teve o prazer já de conhecer uma dessas que a gente falou, que no caso foi a Rio Star, e mostramos tudo num vídeo que tá aí no nosso canal e você consegue conferir um pouco melhor, né, com mais detalhes e conhecer a Rio Star ou acessando o painel do nosso canal ou jogando aí na sua barra de pesquisa. Um ponto bem legal de destacar é que tanto na FG Big Wheel, na Rio Star, quanto também nos próximos projetos que estão vindo por aí nos próximos anos, é que a experiência do visitante não se resume só ali à volta dele na roda gigante, que é claro, é o ponto principal, é o chamariz, mas também tem aí a devida atenção dada ao momento, desde o momento que ele chega na atração, ou seja, que ele vai entrar, aí depois ele vai ser atendido na bilheteria, vai passar a catraca, aí tem a parte da fila, que ali já tem algumas coisas bem legais, parte de imersão, é uma coisa mais bem explorada. Depois que ele deu a volta na roda gigante, aí tem a lojinha de fotos, se teve foto no caso, tem lojinha de souvenirs com várias lembranças para você levar para casa, tem ou quiosque, ou restaurante, lanchonete, enfim. Então esse é o ponto que eu queria destacar, que é justamente essa preocupação com oferecer uma experiência completa com essa infraestrutura e não somente focar na volta em si. E, infelizmente, como acontece também em vários outros setores, muitos desses projetos de rodas gigantes que são estudados, desenvolvidos, eles acabam sendo descartados em algum momento por uma série de motivos, seja parte ambiental, uma parte jurídica, falta de investidores, e isso já aconteceu algumas vezes, a gente tem alguns exemplos. O primeiro deles é uma roda gigante em Porto Alegre, que chegou a ser anunciada para ser instalada por lá por meio de uma concessão feita pela prefeitura. No entanto, o tempo passou, as coisas não andaram, e aí eles acabaram tirando essa obrigação de instalar uma roda gigante por parte da vencedora dessa concessão e, consequentemente, ela foi descartada. Outro bom exemplo dessa situação de descarte de projetos, agora um pouco mais recente, é da roda gigante que também chegou a ser anunciada para a cidade de Fortaleza, na praia de Iracema. Era para ser a maior da América Latina, com 100 metros de altura, mas que também
foi tirada dos planos da prefeitura da cidade. Falando agora de projetos que estão aí caminhando, mesmo que um ritmo mais lento por causa da pandemia, já que a gente ainda está atravessando um momento bem delicado aqui no país, a gente começa comentando sobre a nova roda gigante de São Paulo. Com previsão para ser inaugurada até o final do ano, a atração que ainda não tem nome parte de investimentos dos mesmos responsáveis da FGV Big Wheel, lá de Balneário, e deve ser instalada no Parque Vila Lobos, nas margens do Rio Pinheiros. Num projeto super legal de trazer novamente o fluxo de pessoas para aquela região da cidade de São Paulo, que também inclui a ideia de despoluir o Rio Pinheiros até o final de 2022, essa novidade deve ter aí 90 metros de altura, ou seja, dois a mais que a Rio Star lá do Rio de Janeiro, e consequentemente vai acabar assumindo o posto de roda gigante mais alto da América Latina. As movimentações ainda estão em fase inicial, lá no terreno onde ela vai ser montada, então a gente não consegue saber se houve alguma alteração no cronograma por causa da pandemia, ou se de fato ela vai receber os primeiros visitantes até o final desse ano. Indo direto para o Paraná, a gente chega na segunda roda gigante a ser instalada pelo grupo Gramado Parks, que hoje é responsável, claro, pela Rio Star, lá no Rio de Janeiro, mas também por outros empreendimentos tão legais quanto, como é o caso, por exemplo, do Snowland, lá na cidade de Gramado. Com as primeiras peças da roda gigante já no terreno, recém-chegadas nesse mês de maio, a previsão de inauguração da Foz Star, também na teoria, quando foi feito o anúncio, é para até o final de 2021, mas de novo a gente não sabe se teve alguma alteração nesse cronograma ou se de fato, mesmo com a pandemia, com toda essa crise, a gente vai acabar vendo ela sendo inaugurada ainda nesse ano, mas a gente acredita que tanto pela situação que a gente vive, quanto também pela construção da ponte, que no caso ali em Foz do Iguaçu, ela fica bem na divisa com o Paraguai, e essa ponte ainda também vai levar algum tempo, eles talvez optem por postergar a inauguração da Foz Star. A atração, que vai ter a mesma altura da irmã carioca, ou seja, 88 metros de altura, mas com 48 cabines climatizadas, ela deve contar com a infraestrutura completa, também nessa ideia de oferecer a experiência completa para o visitante que a gente comentou um pouquinho antes, ou seja, a gente está falando de estrutura de estacionamento, banheiros, restaurantes, e como ela está ali próxima da divisa, eles também têm essa ideia de instalar algumas lojas duty free. Confere que legal essas imagens bem recentes dessa última semana que o pessoal do canal SSC Foz do Iguaçu fez da área onde está sendo montada a roda gigante e permitiu, liberou para a gente compartilhar com vocês para a gente ter justamente uma ideia de como estão as movimentações por lá. Vale lembrar ainda que a Gramado Park já sinalizou a ideia de instalar outras 3 ou 4 rodas gigantes, bem similares à Foz Star e à Rio Star, em outras localidades também bastante estratégicas para o turismo, até o ano de 2023. Algum palpite? Por fim, uma outra roda gigante, dessa vez na cidade de Aparecida do Norte, no interior do estado de São Paulo, também estava prevista para ser inaugurada entre os anos de 2020 e 2021, junto com a inauguração de um novo shopping na cidade, que também já estava sendo construído por ali. Apesar das movimentações terem sido iniciadas lá em 2017, 2018 e em 2019 chegaram até a receber algumas peças da roda gigante, desde então a gente pesquisou bastante
a gente não encontrou nenhuma novidade, nenhuma informação mais recente com relação a esse projeto. Consequentemente, esse é o único desses últimos três projetos que a gente citou que tem uma chance um pouquinho maior de não sair do papel, justamente por esse longo tempo aí de movimentação, algum tempo já sem novidade, mas a gente realmente não tem novas informações, não encontrou, né? Então é uma incógnita até o momento se a Roda Gigante de Aparecida vai levar um tempo a mais só, né, por causa dessa crise gerada pela pandemia, vai acabar sendo postergada para 2022 ou 2023, ou se infelizmente talvez ela acabe sendo descartada. A gente achou alguns poucos materiais que foram divulgados lá em 2017, 2018, que foi quando a ideia foi lançada para a imprensa, então dá só uma olhada. E claro, a gente sabe que também que tem muito projeto que só chega a ser divulgado para o público bem ali no final da fase de planejamento, já quando vai começar a sair do papel. Então a gente sempre está torcendo para que tudo isso dê certo, não só a instalação de novas rodas gigantes, mas também de outros projetos que envolvam o setor, porque a gente sabe, por exemplo, no caso das rodas gigantes, elas trazem consigo um público muito bom, um movimento nessa área de turismo muito bom para a região, que consequentemente vai acabar movimentando a economia e estimulando que outros investidores tragam outras coisas, como por exemplo restaurantes, hotéis, até mesmo outras atrações turísticas que não seja uma roda gigante, talvez um parque aquático, um parque temático mais completo. Então é sempre muito bom ter esses projetos saindo do papel. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Não esquece de novo de se inscrever no nosso canal se você ainda não é inscrito, de deixar seu like, deixar seus comentários, sua opinião pra gente é muito importante, de compartilhar nossos conteúdos, seja esse vídeo ou outros vídeos que você tenha gostado, com seus amigos e familiares, e até a próxima!